esse de coraçãozinho. Ah, M. M? Kiedy ostatnio spotkaliśmy się półtora roku temu, też robiliśmy krótki materiał. Już wtedy zaczynałeś się uczyć języka polskiego. To jak dzisiaj to wygląda? Jak twój język polski? Moja po polsku teraz lepiej. Spokojnie. Jako tako? Tak. I łatwo było się przenieść z ciepłej Brazylii do takiej zimnej czasami Polski? No, foi uma mudança um pouco complicada, acho que no início, mas acredito que pela nossa passagem em Portugal antes, né, e por já ter enfrentado uma temperatura um pouco baixa lá também, eu acho que facilitou um pouco. É, pra gente é um pouco difícil porque lá é bem calor, mas a cidade é linda e aí compensa tudo. Oprócz tego, że tutaj mieszkasz, to też zainteresowałeś się jak gdyby historią Polski, historią Warszawy. To prawda? Jest tak, że chodzisz, zwiedzasz i jak gdyby żyjesz też jak gdyby historią Polski? Sem dúvida. Antes de eu vir pra Varsóvia, eu já tinha pesquisado bastante coisa a respeito da cidade, uma cidade que a gente sabe que sofreu bastante, né, por conta da guerra e por conta do Holocausto todo. E a gente procura estar sempre vendo filmes e procurando vivenciar coisas que aparecem nos filmes, procurando nos inteirar mais sobre o assunto, né? Porque é uma cidade histórica que tem uma história muito bonita. Bywało w Legii tak, że wielu zawodników z Ameryki Południowej, z Brazylii przyjeżdżało i nie mogło się tutaj zaaklimatyzować. Z tobą jest inaczej. Z czego to wynika, że ty zostałeś, czujesz się dobrze właśnie z tego, że masz tutaj żonę, czy są też jakieś inne powody? Acho que é um conjunto de fatores, né? Acho que primeiro por eu ter já uma experiência europeia. Antes de eu vir pro Legia, eu já tinha uma bagagem já grande, né? Já tinha jogado competições europeias. Já estava na Europa ambientado ao futebol, ambientado normalmente é o que os treinadores europeus pedem para fazer dentro de campo. Eu acho que isso me ajudou bastante, mas acredito também que acho que vai muito da mentalidade de cada jogador, né? Eu acho que quando um jogador vem para um país novo, para uma cultura totalmente diferente, ele tem que procurar se adaptar rapidamente, ouvir o conselho das pessoas e ser forte mentalmente, porque eu acho que você está longe de casa, longe da sua família, longe dos seus amigos, você tem que ser forte fisicamente e mentalmente também. No Brasil, o mąż powinien dbać o rodzinę, ale w Polsce jest takie powiedzenie, że mąż jest głową rodziny, a szyją jest żona i ona jak gdyby tym wszystkim zarządza. To można powiedzieć też trochę o was, że ty jesteś głową, ona jest szyją, że ona jednak trzyma cię krótko i to pomaga tobie lepiej grać w piłkę? A gente é um casal que procura sempre conversar e tentar resolver as coisas juntos, mas acredito que nenhum dos dois acho que toma as decisões por vontade própria, né? Sozinho já. Sempre ajuda e opina sobre qual for melhor pro outro. Gui na boisku może zagrać na różnych pozycjach. On zagra i na lewej obronie, i w środku pomocy, i na skrzydle. W życiu codziennym też tak jest, że on to taka złota rączka, wszystko zrobi, w domu naprawi, posprząta, ugotuje, czy jednak nie? Sim. Eu sou melhor em campo do que... Não, mas ele cozinha, ele ajuda em casa. Mas eu procuro ajudar no que for preciso, até porque acho que não é só fazer o trabalho fora de campo, né? A gente tem que dar uma assistência também. Porque além de eu estar sozinho aqui, como já referi, ela também está, então acho que o apoio tem que ser mútuo, né? To może ty nam wytłumaczysz to, że on jest tutaj wesoły, do rany przyłóż, a jak wychodzi na boisko, to on nie daje sobie w kaszę dmuchać. Wchodzi w ślizgiem, nie boi się, przepycha. Jak, z czego wynika ta zmiana? Sim, é o incentivo. Ele tem que ser, ter garra em campo. Ele não pode ficar sorrindo e correndo pouco. Ele tem que correr bastante, ele tem que lutar pela bola, ele tem que ter garra. Wiem, że też byłeś mocno zżyty z mamą, to kto lepiej gotuje? Twoja mama czy twoja żona? A comida preferida que eu gosto da Ivy é o fricassê de frango. É uma comida que ela faz, que eu adoro. Agora, quem cozinha melhor? Acho que as duas cozinham bem. Ah, não vou.
Caralho! Acho que pelo fato da minha mãe ser mais experiente, ela tem um pouco mais de experiência, mas a Ivy ainda vai chegar lá.